Já é Natal na casa do Thiago, tum, tum, tum. Já é Natal na sua casa também. Hoje é Natal, 25 de dezembro. Está entrando no ar mais um giro de notícias. Botafogo conversa neste momento com 4 investidores. Diretor explica como funciona o sócio-torcedor, qual a expectativa do projeto do plano de sócio-torcedor para a temporada de 2020. Se vê já deixa aquele like maroto, né? Inscreva-se no canal, compartilhe esse vídeo no seu grupo do WhatsApp favorito. É muito importante que mais pessoas conheçam o meu canal. Ha! 1xBet é parceiro aqui do canal do TF. E você vai perder a oportunidade de usar o bônus que eles estão dando? Aqui, ó. Coloque este código, canal do TF. E você terá 100zinho, 100 conto para colocar após o seu depósito inicial. A partir daí, você pode jogar nas diversas competições do mundo. Hoje tem NBA, falei isso ontem e repito. Hoje tem os jogos aí da NBA, tem os jogos do campeonato da Premier League. Faça lá sua apostinha, coloque o que você acha que vai acontecer. NBA já deu a dica ontem. Vai ter outro jogo bem interessante hoje. Clippers versus Lakers. Eu vou torcer para o Clippers, que eu não suporto o Los Angeles Lakers. Los Angeles Lakers eu considero aquele time aqui do Rio de Janeiro. É igual. Os torcedores do Lakers vão querer me matar, hein? Mas usem esse código e entrem lá no 1xBet e façam a sua aposta. Porque é bem bacana e é o melhor site de apostas do mundo. Parceiro do futebol brasileiro e parceiro do canal de quem? Do Thiago Franklin. Então, ó, links aqui na descrição. E o diretor do Botafogo, Luiz Fernando Santos, ontem em uma entrevista à Rádio Brasil com o meu amigo Luan Faro, falou a respeito do plano de sócio-torcedor para a temporada de 2020. Ele falou o que eles esperam, como a torcida do Botafogo é importante para este plano. Então vamos ouvir alguns trechos da fala do Luiz Fernando Santos. E agradeço novamente ao Luan Faro, o repórter lá da Rádio Brasil, parceiro aqui do canal do TF, porque sempre cede este material de qualidade. Fala aí, Luiz Fernando. Nós lançamos o novo plano 2020, qual foi dado o nome da frase que motivou o ano de 2019, que foi o Ninguém Ama Como a Gente. Isso tudo num reconhecimento de que o mais importante do Botafogo está na arquibancada. Então nós tentamos fazer um plano, mantendo ainda a mesma linha conceitual dos anos anteriores, qual seja na venda de um plano básico e de um plano, de um pacote para assistir os jogos, com algumas mudanças bastante significativas. A principal delas, uma das principais, é que agora, pagando apenas o plano básico, aquele de R$14,90 por mês, ao ser pago, o torcedor pode, através da loja de vantagens, receber muito mais do que isso, que volta em descontos em mercados, em lojas, em restaurantes. Mas esse plano de R$14,90 dará direito ao sócio que possuir esse plano de fazer o check-in para o setor norte do estádio. Põe como um pacote, porque um pacote o torcedor tem garantida o seu lugar desde que faça o check-in. Nesse plano, o acesso é dado aos que fizerem check-in inicialmente. Ou seja, nós temos 4 mil lugares no setor norte. Esses 4 mil lugares vão estar disponíveis para quem tem apenas o plano básico fazer o check-in nesse setor. Além disso, ele tem descontos para compra de ingressos de 20% e vários outros descontos. Essa é a principal novidades do plano, do programa, né? Para o setor leste inferior e oeste inferior, os planos permanecem basicamente como do ano passado, com uma pequena redução de custo. Ou seja, os planos de 2020 são ainda mais baratos do que os planos de 2019. Isso nos mantém certamente, podem fazer qualquer comparação que seja, como o plano de sócio-torcedor mais acessível do país, é o plano mais barato. E nós criamos um novo pacote, né, que é o pacote Leste Superior. Esse pacote Leste Superior será comercializado aos preços que foi comercializado o Norte em 2019.
Sejam também um pacote extremamente agressivo em preço, numa localização privilegiada, com um reconhecimento da presença da torcida que encheu esse setor nos últimos jogos do Botafogo. Investidores. É a pergunta que eu mais ouço nas redes sociais. Como estão os investidores vão chegar no Botafogo, coisa e tal, coisa e tal. Ontem eu pude conversar com algumas pessoas que fazem parte ali da captação. E a palavra foi a seguinte, estamos conversando com 3 ou 4 ali que são os mais fortes. E até em 4 meses, a gente está ali 4, 5 meses, acho que tudo estará fechado. Essa é a palavra de otimismo que eu recebi no dia de ontem. E olha, fiquei feliz, ganhei este presente de Natal e eu quis retribuir para vocês aqui, amigos do canal do TEF. Nada melhor do que trazer informações positivas e bem bacanas aqui para os meus amigos, e vocês são os meus amigos. Com isso, a gente já vê um horizonte, né? 4 empresas ali conversando com a possibilidade, mas todo mundo sabe que é algo mais complexo. Você não vai entregar o seu clube para alguém que não mostre que tem condições de manter o Botafogo durante anos e anos e anos e anos e anos e anos. O Botafogo não vai ser entregue para, digamos, que o Thiago Franklin, que não tem dinheiro para nada, só tem de pagar minhas contas. Imagina, ele chega lá, olha, sou marrento, hein, aí, ó. Quero ser investidor do Botafogo aí. Ah, você tem dinheiro? Tem, pô, tem investido aí, uma grana aí, meu parceiro, vamos investir. Aí você vai sentar na mesa. Pô, beleza, tem quantos investidos? Ah, tem investido aí 100 milhões de dólares. Aí você vai começar, pô, beleza, vamos fechar assim. Foi assim que aconteceu com a Elephant e o Figueirense. Você não teve uma busca minuciosa para que não acontecesse nenhum tipo de problema. Aí o Botafogo vai e faz uma manada e entregou o seu clube, entregou o clube que a gente ama, nas mãos de pessoas safadas. A palavra certa é essa. O estudo tem acontecido bem feito. Na próxima sexta-feira nós teremos a votação na Assembleia Geral para o clube realmente passar tudo para as mãos dos possíveis investidores, principalmente a parte, principalmente na parte de futebol. E com isso, o horizonte começa a se abrir. O horizonte começa a aparecer. Você começa a ter uma esperança de dias melhores. E isso é algo que cativa todos nós, torcedores botafoguenses. Eu tenho certeza que você, é a coisa que você mais quer é isso, porque a gente está montando neste começo de temporada uma equipe bem modesta. Essa equipe no Campeonato Brasileiro vai sofrer se não tivermos investidores. Ninguém aqui é maluco de falar, ah não, esse Botafogo vai brigar para participar da tabela. Claro que não. Esse time é para um Campeonato Carioca, para uma primeira e segunda fase da Copa do Brasil, que já vão ser jogos mais complicados até mesmo pelos adversários. Visando a competição mais importante, tem que ser com os investidores. E pelo que foi passado para mim, essas pessoas que já estão conversando, essas pessoas que estão no bate-papo ali um pouco maior, são grupos que estão a fim de assumirem mesmo o Botafogo. Aí está sendo aquela troca, está sendo aquela conversa, eles estão analisando alguns pontos para que na hora da assinatura esteja tudo bem feito. E é isso que eu, torcedor botafoguense, quero. E é isso que você, torcedor botafoguense, também quer. A gente torce que isso aconteça. A gente espera que isso aconteça. A gente anseia que isso aconteça. Nós não queremos outra coisa. Nós acordamos e dormimos pensando apenas em SA. Espero que essa tenha sido uma boa notícia para vocês de Natal. O projeto continua andando bem. Tudo está estruturado. E as coisas acontecerão. É aquele prazo. Para quem sofreu durante anos, está sofrendo durante anos, só sofrer mais uns 4, 5 meses que as coisas daqui para frente acontecerão de maneira positiva. Vamos torcer, vamos orar, vamos pedir que Deus continue iluminando todos nós, torcedores botafoguenses. Espero que vocês tenham curtido aqui esse giro de notícias natalino. Se vocês gostaram, deixa o like, inscreva-se no canal e compartilhe esse vídeo no seu grupo do WhatsApp favorito. É muito importante que mais pessoas conheçam o meu canal, conheçam o canal do TF, porque aqui você encontra apenas conteúdo do Botafogo. Aqui são 3 vídeos ao dia, não importa se é Natal, se é Ano Novo, se é Páscoa, se é qualquer dia. Tem 3 vídeos aqui com apurações, vídeos
próprios. É, claro, se acontecer algum assunto ali relevante, não foi uma apuração minha, a gente vai trazer e conversar aqui com vocês, com certeza, porque jornalismo é isso. Jornalismo é apuração, jornalismo é repercussão do que aconteceu, mas eu, como eu sou, serei um eterno repórter, isso não importa onde que eu esteja, eu gosto muito de apurar e trazer as minhas informações, porque isso dá um orgulho muito maior. E eu sempre termino os vídeos com uma coisita. Boa noite, chefe, o conteúdo do canal do TF. É bom, tamo junto, aquele abraço. E aproveita o Natal, porque daqui a pouco eu volto com o almoço com o TF e tem um vídeo da noite ainda. Um abraço, fui.